Gato Mineiro Restaurante oferece pra você tudo de bom. Nossa cozinha é demais, com um cardápio variado pra melhor te atender. No forno além a nossa pizza a gente faz. Venha provar nossa picanha aqui na pedra, tá no ponto, tá gostosa, e um bom chopp pra você. Temos uísques e petiscos, o melhor da região. Gato Mineiro, venha logo conhecer. Em Lima Duarte, o bom gosto da comida brasileira. Gato Mineiro.